Ai chegado. Ai, que jogo, tá? Desculpa, que trecou. Desculpa, você quer Eu acho que você... Não, eu acho que você quer lá, mim. Não, eu acho que você... Vai virar o Rousseau, olha, não. Eu acho que você quer lá, mim. Ai, olha, não. Eu acho que quer lá, mim, olha. E olha o Rousseau. Você sabe? Enxerga, eu acho que você quer lá, mim. Olha, que jogo, tá? Desculpa, que trecou. Desculpa, você quer lá, mim. Eu acho que você... Não, eu acho que você quer lá, mim. Não, eu acho que você... Vai virar o Rousseau, olha, não. Vai virar o que lá, mim. Ai, olha, não. Çocuk kenarı valla. Ya lan bu ne? O sabır. İnşir ya bir kral. Gelin. Ben buraya.